Tranquilinho, de boa, beleza, bora. Então, é isso aí. Bom, eu sou o César. Eu vou trazer aí para vocês o Wonder Boy and the Dragon's Trap. Para quem nasceu em 1983, como eu, vai conhecer esse jogo, que ele foi feito pela Tectoy em cima do Wonder Boy 3. E o que aconteceu é que o Wonder Boy 3 sofreu um remake, teve um remake no Wonder Boy 3, e não fizeram o joguinho da Mônica. Só que, como vocês podem ver ali, o mod não licenciado desenvolvido pela TDM Mod Team. Então eles fizeram o mod da Mônica para colocar no joguinho. Certo? Este mod ele não é aceito pela leaderboard do jogo. Porém, contudo, entretanto, todavia, eu já tenho uma run do jogo original já lá, eu sou sexto colocado na leaderboard, então tá de boa. E vambora, né? Vamos fazer a run do joguinho da Mônica. Certo, Furlin? Furlin vai me ajudar aí com o joguinho. E aí, gente? Eu sou o não-runner do jogo que vai comentar aqui com o Cezinho o que eu puder. Cara, é o não-runner Porque. que mais manja do jogo. Não é mais manjo do jogo o quê, velho? Aí, Tá ó. doido? Bom, então vamos lá. O jogo é basicamente RNG, tá? Então nós vamos tentar fazer várias manipulações de RNG para que dropem itens para nós. Shoutouts pro Sonic aí também que corre o jogo. É isso aí, Kites. Valeu. Antes de começar a run, pode ter duas donates rapidinho? Só vai. Leonardo doou R$ 5. Boa jogatina, guys. E o Tepedino doou R$ 50. Feliz aniversário, Cezinha. Detona nesse jogo incrível. Puta Hashtag merda. VibeDu. Incentivo para nomear o save file do Zelda Block de gado. Tá Nossa. valendo. É isso aí, gente. Outro lembrar, velho. Pode, Mas já beleza. podem já notaram aí que hoje é um dia diferente, né? Hoje não é aniversário só do Kelvin, é aniversário do Cezinho aqui também. Então, manda seus parabéns para ele dessa vez, né? Para variar um pouquinho. Tá vendo? Kelvin tá bem hoje, que não, ele não vai ganhar os parabéns. Mas beleza. Bora lá, filho, então? Tu solta a Bora contagem aí? lá. Grande aniversário. Tá. Vou contar aqui então no já, hein? 3, 2, 1 e já. E bora, partiu Mônica. GL, GL. Opa, está nos gráficos errados aqui. Bom, vocês podem estar vendo aí todo esse gráfico bonitinho, né? Essa Mônica aí muito bem desenhada. Esse foi o remake, como o Cezinha falou, do Wonder Boy and the Dragon's Trap. O jogo pode estar no easy, mas não se enganem, esse jogo pode trollar bastante, né, mais pra frente, porque esse início é você tá com a Mônica, né, que no caso seria a versão do Wonder Boy ou da Wonder Girl. Esse trecho se passa no final do jogo anterior, então é meio que você já chega com todos os power-ups e tudo mais, só que isso não vai durar por muito tempo. No caso, o Cezinha aqui, ele tá fazendo a fight contra o dragão. Podem ver que foi bem rápido. A intenção nesse início é tentar não tomar dano até quase a saída dessa fase. Como o Cezinha acabou, infelizmente, tomando um dano ali, ele vai farmar um pouquinho de dinheiro. E, de uma hora pra outra, nós somos o Chico Bento. Com um coração de vida. Toda a gloriosidade do seu coração. Camiseta e calça xadrez só, velho. As armaduras foi tudo pro saco. É, então. O Chico Bento, ele é o. Seria o equivalente ao Lizardman. E foi muito bem pensado até ele vir com a carabina, né? Porque o Lizardman, ele tem o golpe de foguinho. Então, o tiro sai certinho. Até colocaram uma rolha ali pra ficar a versão. Pra menores, já que bala de verdade não pode. É, né? Versão Turma da E. Mônica. É, pois é. Nessa sessão aqui, se tudo tivesse dado certo, o César ia tomar alguns danos específicos para fazer uma manipulação de dinheiro, mas eu acho que não rola mais, né, É, César? na verdade os danos eu tomei. O problema é que eu tomei o dano lá do dragão. Aí que lascou a vida, entendeu? Então eu vou só pegar a primeira moeda para ver se tá setado a RNG. A moeda tinha que me dar 13, ela me deu 3. Então já vimos que não tá nada setado, né? Tá tudo uma porcaria. Dinheiro nesse jogo é importante para comprar algumas coisinhas, então. Acertar a manip te ganharia um tempinho. Só que, né, como eu falei, é basicamente você não pode trombar em nada, então não é toda run que você vai conseguir. Ainda mais uma run de maratona que você não pode resetar. É, tudo mexe com a RNG. O dano que você toma, a moeda que você pega, a moeda que o bicho que você mata e não pega a moeda, tudo muda a RNG do jogo. Então é bem complicado, né?
A gente ia tentar setar o RNG pra pegar um bumerangue no final da praia aqui, tá? Só que não vou conseguir, então eu vou ter que pegar o bumerangue de outro modo, de outro jeito, tá? Sim, tem um backupzinho que dá pra fazer depois, né? Pra até deixar a run mais safe, porque o bumerangue, em uma boa sessão do jogo, acaba virando sua arma principal. Ela é muito, muito boa e a melhor parte dela é que ela volta, né? Então você pode continuar usando, diferente de outros, tipo a flecha, o foguinho que você pega de outras armas que são consumíveis, assim. Você usa e perde. Então acaba que o bumerangue fica bem OP mesmo pra você fazer a run. Se tudo desse... Ele é meio que o jogo é meio que um RPG, então tudo depende de danos e quantidade de arma que o dano que a arma dá, né? E o bumerangue, ele dá o dano da sua arma. Então, a arma que você tiver é o dano do bumerangue, entendeu? Uhum. Vocês viram ali, né, que tipo, o modo easy do jogo é você trombar num caranguejo e tomar quase o dano inteiro pra morrer. Então, não é bem easy. Por isso que vocês viram que o Cezinha pegando mais um coração por segurança, né? Porque pra uma exibição assim, você quer evitar o máximo possível que dê tudo errado. Porque o game over nessa run é muito punitivo. Você volta pro começo e vocês estão vendo aí o Cezinha ele se deslocando pra próxima área do jogo. Então, se ele morrer, por exemplo, durante a próxima sessão, ele volta lá da vila e tem que fazer o caminho todo de novo. Então, uma perda de tempo absurda. Ah, e vocês viram que ele deu um save reset também? É aí que entra a manipulação do bumerangue, né? O backup que a gente tinha falado. Porque sempre que você reseta o jogo, ele reseta também, né, a contagem de frames. Então o César fazendo exatamente aquelas ações que ele fez, né? Ele tomou um dano ali proposital. E fica garantido que aquela florzinha ali que ele matou vai dropar um bumerangue e ele vai fazer isso de novo. Pra ter dois. Durante a run. Matar esse com um tiro. Todos são um tiro, tá? Aí aqui eu vou com duas cobras com dois tiros. Mais uma com cada duas com um. Eu tomo um dano dessa flor, mato ela. A próxima cobra me dá o bumerangue. Tá aí, ó. Perfeito. Eu já acerto ele porque eu vou usar ele horrores agora. Daqui pra frente é expande bumerangue por várias partes da run. Basicamente. Ela vai ser mais útil ainda quando com outros personagens mais pra frente. Sim, com o Bidu ele é bem útil, na verdade. Tem aqui um... Esse escorpião que fica atirando fogo ali embaixo é bem troll mesmo. Pegar o ciclo. Ele é muito ruim, cara. Ele consegue... Cuidado, Cezinho. Ah, bom, beleza. Suave, tranquilo. Eu tô com todos os equipamentos novamente. É só não deixar a Mônica ir pro céu de verdade. Aí os equipamentos continuam comigo. Ah, sim. E como eu tinha soltado um bumerangue, eu acabei perdendo ele porque ele tava no ar. Você pode pegar outro agora, né? Já que você resetou. Sim, sim. Eu resetei, inclusive, por causa disso. Que aí eu reseto o RNG. Uhum. Se eu deixo da tela de game over, o RNG vem todo zoado. Vamos lá, outro aqui. Tudo de volta aos trilhos, mas vocês podem ver, né, como... Demonstrando aí como o game over pode ser punitivo. Vocês viram onde eu voltei, né? Beleza, mas agora tá tudo sob controle. Nessa sessão aqui do deserto, a gente quer chegar no fim pra enfrentar... Eu até esqueci o boss dessa sessão. É o Mummy Man, o Dragon Mummy, a múmia. Ah, é, verdade. É engraçado que é um dragão, mas ele tem um focinho de porco, né, então... Vai saber, né? É meio dragão, meio javali. Disseram que é dragão aí pra mim, né, então... Não vamos contrariar, né? Não. É melhor assim. Mas agora é uma das partes mais legais do jogo. A parte que eu mais gosto, que é a parte da pirâmide. Com o Francisco Bento aqui. Francisco Bento. Aí, dropa o dinheirinho. Valeu, obrigado. Ó, 21. Esse é o que mais dá dinheiro. Por enquanto, né? Por enquanto é o que mais dá dinheiro. Então eu sempre pego o dinheiro dele pra garantir um pouquinho a mais aí.
Porque mais pra frente tem que comprar as armas, né? Sim, sim. E se vocês estão vendo ali também, esqueci de falar, né? Aquela poçãozinha que fica logo ao lado ali do boomerang. Esse é o revive do jogo, né? A poção de revitalização. Eu até esqueci o nome vanilla dela. Mas ela... Quando você morre, né? Você ganha uma segunda chance. Ela cura a sua vida toda. Então... O César tá farmando um pouco de dinheiro também pra tentar manter... Né, ele sempre com pelo menos uma poção. Então se ele ficar sem, ele vai acabar comprando mais. Pra ficar um pouco mais seguro durante a run também. Essa é a pior parte da pirâmide. Essa porque... parte você não pode correr. E assim, você bater no fogo é melhor do que você bater na cabeça. A cabeça te dá um dano monstruoso. O fogo não te dá quase nada de dano, mas a cabeça é impressionante. Aquele momento que um negócio parado te dá mais dano que o projétil, né? É. O bom é que esses peixinhos, eles normalmente dropam corações. Então aqui eu vou fazer um strat um pouco mais safe, que tem uma parte secreta aqui. Que vai me dar mais uma poção. Nice. E vamos para o primeiro boss. Mais um dinheirinho. Aí aqui eu mudo pra essa parte aqui, né? Por quê? Porque eu mudo. Ah, é verdade, né? Vocês podem ver que dá pra alternar pro gráfico também clássico do jogo. Assim que você entra na porta do boss, você entra com os gráficos remasterizados, tem uma pequena cutscenezinha de introdução ao boss. Só que essa cutscene não existe nos gráficos antigos, então toda transição de boss, o César vai ficar trocando pra animação, pra versão retrô dos gráficos, né, pra salvar esse tempinho. Esses drops que o Cezinha pega, tipo foguinho, flash, servem pra algo. Então, servir serve, só que eles não são tão úteis quanto o boomerang, né? Agora, o Cezinha tá usando um pouco aqui no... acho que você usou um, eu vi você usando um aqui no boss, mas não é muito usual, né? Não, eu uso agora, ó. Quando ele tá muito alto, eu consigo às vezes dar um hit, mas é meio RNG acertar ele, entendeu? Sim. Eu jogo fogo, mas é bem RNG. E eu uso muito fogo e bumerangue. Uhum. Né? Beleza, virou. Que o fogo. Você usou, perdeu, né? Ele não volta igual o bumerangue. Então. Exato. É meio complicado você ter ele consistentemente durante a run. Bom, vocês já viram que o Bidu tem uma habilidade boa ali, né? Ele gruda nessa parede quadriculada aqui, ó. Então é o único jeito de eu passar pra cá. Agora a gente vai com a pior parte do jogo. Com a pior parte do jogo. Shoutouts pro Tepedino aí, que eu não posso falar a frase que ele fala quando vê o Bidu, mas ele acha que gosta um pouquinho do Bidu. É a pior parte do jogo. Sim, essa parte você não consegue acertar as nuvens, né? Porque elas ficam lá no alto. Ficam tacando esses foguinhos. E o range desse filho da mãe é nada, cara. Olha o osso que ele atira ali. Olha o osso que ele tem pra bater, ó. Ele dá... Não bate. O lado ruim do Bidu. O Bidu é a skin do Mouseman, né? Do jogo original. Ele é pequenininho, mas isso faz com que ele tenha muito pouco alcance o ataque dele também. Shoutouts aí pra Legend of Zelda do Nintendinho. Amanhã vai ter run dele, então se vocês quiserem entender o porquê eu falei isso, vejam a run amanhã. E agora vocês vão ver o bumerangue em ação aqui. E com isso o bumerangue acaba se tornando muito bom quando você tá com o Bidu, né? Porque ele realmente é muito mais confiável pra você dar o dano na maioria dos inimigos do que a espadinha dele. Ou no caso o osso, né? O osso é só quando não tem jeito mesmo. Mas se não, bumerangue na galera aí e vai no OP mesmo. Sim, e muito cuidado também. Nossa, verdade. O Cezinha tá usando... Não tá querendo arriscar, porque às vezes você atira um bumerangue e na pressa você quer sair e acaba pulando alguma coisa. E você pode pular o bumerangue também e perder ele pra sempre. Rapaz. Perder um bumerangue aqui é... Ainda mais que não... Tem a chance de vir um drop aleatório, né? De mais bumerangues pra ajudar a sua vida, mas até agora não vê. E eu não quero contar com isso, não. Não quero ter que contar com isso, não. Vem uma flecha aqui. Realmente não tá querendo ajudar muito.
Nossa, essa, essas bolinhas de espinho, elas ficam em cima mesmo ou é RNG? Não, elas ficam em cima mesmo. Elas são... Eu não lembrava dessa parte. Elas são do demônio mesmo, mas elas ficam lá em cima, véi. Temos um espacinho pra uma donation? Só vai. TJ doou R$20. Doação para nomear o rival do Pokémon Silver de TJ. Quem sabe é se ele ganha de mim pelo menos uma vez. Lu. Oh, louco. Agora, a torre. Pior, uma das piores partes do jogo, porque os bichos dão um dano monstruoso aqui. É um coração de dano se você relar neles. Então, é. Cuidado aqui. Pode parecer até que vocês estão vendo aí a Ryan e fala, pô, mas o Cezinha tá dando umas seguradas e tal. Mas é o que eu falei, velho. Morrer é muito pior. Então, pra uma run de exibição assim, não dá pra arriscar mesmo. Vocês viram onde era a vila. Se eu morrer, eu volto lá na vila. Então, eu tenho que vir até aqui tudo de novo. Esse é o naipe do negócio. E aí, a menos que vocês queiram ficar vendo Mônica até amanhã de manhã, né? É. A gente fica, não tem problema. Mas, né, uma hora cansa. É, eu acho que... Porque a maratona não ficaria muito feliz com a gente, né? Não, um pouco. Daqui a pouco o Hugo vem aqui, puxa a tomada e fala, chega. Então, os bumerangues aqui entram em ação, né? Se eu tivesse um bumerangue, eu conseguiria passar? Conseguiria. Mas é mais difícil, ia ter que dar aquela brecadinha e tal. Então, não é muito bom, né? Mas com os dois bumerangues eu vou direto aqui, já mato geral. O pior bicho é esse bicho que voa aí, que ele nunca voa na altura que você atira as coisas, então é difícil acertar ele. É, essa sessão, como o Cezinha falou, é muito tediosa também por questão do design, né? Eles quiseram fazer um design pra você usar, né, a habilidade do Bidu de subir pelas paredes. É, só que acaba ficando um zigue-zague absurdo. É, aí tudo que eu desci, tudo que eu subi, aí eu caio e tenho que subir do outro lado agora. Né? Com os inimigos diferentes, que logicamente dão mais dano, numa disposição diferente, que logicamente te ferram mais ainda. Né? Mas é a vida. É o que a gente faz. A gente só passa. E nesse jogo, por incrível que pareça, o escudo serve pra alguma coisa. É, o escudo realmente bloqueia. É. Essa parte aqui. Mas... É, e assim, fora uma instância, né? O jogo também é bem glitchless, digamos assim. É, porque tem um glitch realmente só, não. Né? É, não tem como você esquipar tanta coisa do jogo, fora uma situação que vai acontecer logo mais e a gente explica quando chegar lá. Exato. E é bem legal. É bem assim. Oi? Mas. Se não, o jogo é basicamente execução. Então, você decorar onde estão os bichos, saber o que você tem que fazer, sabe? Eu acho que a parte mais importante desse jogo é você saber lidar com os imprevistos, né? Porque sim. Eles acontecem, assim, bastante, eu diria. Ó, agora sim, consegui trabalhar em cima. Beleza. É, mas o pessoal que realmente grindou bastante esse jogo, eles estudaram bastante também o RNG, né? Como sim. A gente comentou, a questão de manipular e tal... Então eles conseguem backups até de quando o RNG não deu certo a manipulação. Eles sabem um backup, uma manipulação backup pra corrigir aquilo e não perder tanto tempo na run. Mas realmente aí tem que ser uma dedicação muito, muito absurda ao jogo. É incrível assim o que esses caras fazem. Manipulação de RNG desse jogo é ridiculamente difícil. E os caras conseguem com uma facilidade assim que é incrível. É incrível. É. Quanto isso, se tiverem avisos pra dar aí, ou mais doações pra ler, essa melhor hora, porque esse boss aí, você já viu, não tem o que falar. É. Espera, pula, bate. Espera, pula, bate. Não dá pra usar bumerangue nesse processo boss? Não, TP, não dá, velho. É. Se eu usar bumerangue, eu vou perder. Oh, desculpa, mexicano. Não, tranquilo. É, infelizmente, nós não temos novas donations. Mas é aquela coisa, caso você queira doar aí, pessoal do chat, exclamação doar, te dá o link, né, para as doações. É claro que todas as doações vão para Médicos Sem Fronteiras, que é uma organização não governamental e sem fins lucrativos, e internacional, né, que leva, vamos dizer assim, recursos para lugares que estão sendo afetados por alguma crise, seja guerra,
coisas climáticas e várias essas coisas. Peraí, desculpa aí que eu me enrolei aqui. Conflitos armados, catástrofes, epidemias, fome e exclusão social. A Médicos Sem Fronteiras aqui no Brasil já atuou na região norte do Brasil, especialmente acho que ali no Amazonas. Acho que teve um surto de malária, alguma coisa assim que foi. Não lembro exatamente, mas teve a atuação ali no Amazonas. Bom, tem a promoção também da Nuvem. Mas aí o Cezinha já continua aí. Vai, Cezinha. Isso aí, agora somos Cebolinha. Cebolinha, céu. Normalmente eu não dou save início, porque eu quero pegar aquela chave que vocês viram lá, né? Sim. Então, bora lá. Vocês vão falar, agora você vai pro mesmo lugar? Vou, só que eu vou pro outro lado. Pode continuar aí, Felipe. Com o Cebolinha, ele é um exímio nadador nesse jogo. Exatamente. Não sei se nos gibis ele era também, mas aqui ele é. Então, ele consegue, nas sessões que tem água, ele vai nadar, né? Ele consegue bater as pernas aí e não ficar só afundando. Isso vai ser relevante daqui a pouquinho. Vocês viram que o Cezinha subiu, né? Tomou pela direita aí, que agora ele pode acessar e vai pra seção do vulcão. Mais uma vez utilizando, né? Não, não economizando na hora de utilizar seus bumerangues. E... Bom, não muito o que falar agora, né? Essa sessão é a mesma coisa de antes. Tentar tomar o mínimo de dano e desviar dos inimigos sempre que puder. A lava ali embaixo pode ser um problema, porque você cair, né? Assim. Meu Deus. Vocês podem ver que o Cebolinha tenta nadar na lava, mas ele toma o dano logo em seguida, então não dá muito certo. Se você ficar preso ali, você pode tomar muito dano. Cezinha já recuperou bem aqui. Nossa, velho, eu não posso falar nada. Não, já tô bem, tá de boa. Quanto que... Aquilo deu dois corações de dano? Deu dois corações de dano. Dois. aquele fantasma verde é o que mais dá dano. Ele dá dois corações de dano. Agora pela lava, vambora. E olha que a gente tá no fácil, hein, gente. Esse é o easy. É fácil, exato, esse é o easy. Cheguei onde eu queria. Ufa, sobrevivi, velho. Tudo isso pra chegar aqui, que depois de sofrer com todos esses poços de lava, a lojinha aqui do Cascão, convenientemente nos vende uma armadura que a gente não toma mais dano de lava. Podia vender antes, né, Mar? Podia estar no começo do negócio, né? Pois é. Não, pois no meio, mas beleza, tamo aí. Não, mas é que ele tinha que usar a armadura pra chegar aí, Cezinho. É verdade. Meu Deus, a cabeça te empurrou de volta. A cabeça empurra de volta, às vezes ela trola. Uma coisa, né, que não falei também é que esse jogo tem os iframes, né, os frames de invencibilidade, depois que você toma um dano, mas você não fica... você continua com a sua hitbox, então o inimigo pode continuar batendo em você, os iframes continuam, você não toma dano, mas só que você fica nesse estado, né, estunado, assim, não consegue fazer nada. Esse estado letárgico, que você não tem controle de nada, sabe? E agora? Nós vamos voar. Vamos. Então. A gente falou que não tinha glitch. O Cebolinha, além de nadar, ele voa, gente. Vai. Chegou. Aí. Nossa, até apertando os botões que não devia aqui. Mas beleza, tamo. Bom, gente, esse é o escape da tendinite. Por algum motivo, quando você tem que segurar pra direita e machar a esquerda, Cezinha? Exatamente. Ou tem que machar os dois? Você tem que... A ideia é direita e esquerda, tipo, muito rápido. Mas, como a gente usa os controles que tem analógico hoje, então você consegue segurar o analógico pra um lado e machar o D-pad do outro lado, entendeu? Então, sim, isso ajuda bastante. Tudo isso pra pegar esse negócio. Como vocês podem ver, né, os jogos dois deles não lidam muito bem com você apertar direita e esquerda ao mesmo tempo. Então, você acaba conseguindo seguir com o estado de nada do Cebolinha pra fora da lava. E você acessa aquela área que, em teoria, só o anjinho pode acessar, que é uma área bônus, né, dele. E como o jogo já reconhece que você tá lá e fala, bom, você só pode estar aqui com o anjinho, você vira o anjinho. Só que o anjinho não foi desbloqueado ainda, então se o César... por algum motivo trocar de personagem, que ele pode fazer com uma arma daqui a pouco, ele não pode voltar pro anjinho, mas já que a gente tem ele agora,
A gente vai tomar um pouco de proveito pra voltar aqui no castelo, que é uma área que é absurda, assim, tipo, qualquer coisa dá muito dano. Mas com a habilidade de voar do anjinho, a gente consegue manobrar um pouco mais e consegue pegar a melhor arma do jogo, acho que é aqui mesmo. É, a melhor arma do jogo, porque assim, essa parte aqui é a última parte do jogo. Então eu tô aqui, tipo, muito ruim ainda, mas é a última parte do jogo. Ó, eu tô com um coração e meio. Qualquer bicho que encostar em mim, eu morro. É hit kill. Né? É hit kill. E aí eu peguei a última arma do jogo, a melhor arma do jogo. Vou farmar um pouco de dinheiro pra comprar mais uma outra arma que me permite transformar em qualquer personagem que eu tiver desbloqueado. E vou pegar uma armadura também. Aqui que também é a melhor armadura do jogo. Eu não devia estar acessando essa área agora, tá? Então, através do glitch do Cebolinha lá, que eu me transformei no anjinho, é que eu consigo vir aqui porque eu preciso voar, entendeu? Sim, exato. Vamos botar a arma aqui, né? A gente já que pegou. E lembrando que agora o bumerangue também tem o mesmo dano da arma, tá? Temos então um bumerangue lendário? Bumerangue lendário. Ó, tanto é que, ó, dois bumerangue aqui, ó. Adeus, esse bicho aqui. Ó. Pá, já era. Foi pro saco. E agora eu tô indo buscar a armadura. É, por algum motivo, nesse finalzinho aqui tem um inimigo que te dropa a melhor armadura do jogo. Eu não sei porque eles quiseram fazer desse jeito, tão escondido assim. Pra você não achar num baú nem nada. Você vai matar esse carinha aqui, pô, armadura, olha só. Ó, ó que coisa. Armadura lendária. Só que agora eu não preciso mais do anjinho, né? Eu só preciso, na verdade, chegar nesse lugar aqui pra comprar umas poções. E já era. Agora eu não preciso mais do anjinho. É, agora a gente tem com aquele farm de dinheiro ali no castelo, né? Uma quantia boa pra levar a gente pro restaurante. Bom, e esse aqui é um lugar onde eu consigo me transformar em todos os personagens que eu já tenho desbloqueado, né? Então, eu vou precisar do Bidu agora, nessa parte, porque ele é o único que faz isso aqui. É, além de andar pela parede, ele quebra esses bloquinhos, né? É, na verdade, os bloquinhos eles quebram com o bracelete que eu peguei lá com o anjinho, lá, fazendo o glitch lá. Ah, tá, é mesmo, mesmo. É aquele bracelete. Então, todas as espadas quebram, menos o sabre mágico. Então... É porque o sabre mágico é o que transforma os bloquinhos em... Isso. Em outra coisa, né? Ele transforma os blocos que tem uma estrela em pedra, né? Em bloquinhos de pedra. É. E aqui então... eu estou também numa área que eu não devia estar agora. Muito menos com esse personagem. Então... então, mas é o melhor que eu tenho. É o que tem pra hoje. Então, eu tô bem lascado aqui. Porque tudo me dá muito de dano e o meu alcance é uma porcaria, entendeu? É, teoricamente, um motivo bom de estar aqui com o Bidu é justamente ele ser pequeno pra tentar esquivar um pouco mais os inimigos. Exato. Mas é basicamente isso. Porque de resto, é como o Cezinha falou, o dano que você vai tomar é absurdo. Você trombou ali e já toma quase um coração de dano. Nossa Senhora. E não é muito, muito trivial você ficar desviando também das coisas. O movimento daqueles fantasminhas não é muito fácil de se prever. Não, ele é bem aleatório, falar a verdade, viu? E tem essas caveirinhas que quando começam a pular, elas ficam doidaças. Ou seja, nada ajuda, né? Só esses fantasminhas aí, que é bom que eles desaparecem bem na hora que eu vou cair na plataforma. Eu gosto deles. E as flores também, que não fazem nada. Só gosto pro foguinho e já era. Errou, ela se conforma. E a gente segue a vida. Ó, e agora eu vou comprar a espada que me faz eu me transformar nos bichos. Em qualquer personagem. Pô, velho, mas tem que comprar a espada, né? Já queria soltar. Importante. Eu queria soltar o bumerangue já direto de lá, não deu. É, a espada teleporte ela não é a melhor de dano, mas realmente você ter essa conveniência de ficar trocando o personagem quando você quiser é muito boa. Porque na próxima sessão, quando o César chegar no acho que é Castelo do Shogun, né? Daimyo. Castelo Daimyo. É, ele vai precisar do Cebolinha. Que também não é agora, o personagem, né? Que é o adequado para esse lugar. Eu deveria já estar com a Magali aqui.
Então eu tô indo assim, né? Eu tô sempre com a calça curta. Nunca tô bem aqui com o que eu preciso, né? Mas vambora, é o que tem pra hoje. Né? É, esses ninjinhas vermelhos, eles têm um padrão legal, assim, que você consegue. Eles sempre vão tacar uma shuriken e pular. Então, se você conseguir pegar o timing, você consegue passar no meio. O problema é que eles tacam de volta também, né? É. Não tem que ficar meio esperto. Não dá tempo de spawnar todos. O melhor são esses amigos aqui. Esses amigos aqui, eles só morrem. Eles só aceitam o destino deles. Não fazem nada. Fazem nada. Os caras estão com uma puta armadura de samurai, mas eles não contavam com o bumerangue lendário. Bumerangue, velho. Eu tenho bumerangue. Esse morcego também, ele é do demônio. É, nessa área aqui, já, as coisas já começam a ficar um pouco mais complicadas dentro do castelo, porque aí começa a misturar os inimigos, né? Então isso quebra um pouco o teu ritmo pra desviar deles. Pode ver que tem samurai e ninja ao mesmo tempo. Os ninjas em cima do poste também, pra você só não pular, não conseguir pular a shuriken. Então, uma boa parte da gente, da razão de a gente chegar aqui com 3 poções, ou tentar chegar pelo menos, é por causa disso. É muito fácil você perder poções aqui. É que, como eu falei, na verdade a gente devia estar com a Magali aqui. O escudo da Magali, ele é um pouco maior do que o do Cebolinha, tá? Então, o ninja, mesmo estando em cima do vaso, o escuro defende a shuriken. Entendeu? É verdade. Tem isso também. Como eu tô aqui de calça curta com Cebolinha, né? Eu resolvi vir aqui antes da hora. Então o escudo não defende. Ou seja, né? Cerveja. Ah, cheguei. Temos o tempo pra uma pequena donation? Só vai. Agora? Só vai. Só vai? É, Lemare Legend doou R$4 entediado em casa. Essa live tá salvando minha tarde. Valeu aí pelos R$4. Bom, tá gostando? Fica aí que vai ter mais até domingo, viu, gente? Então... vai ter bolo pro Cezinho também, eu acho. Bom, essa fight contra o rei da MO aí, esqueci o nome dele. Dragão. É, mais um dragão, né? Todos são dragões, na verdade. É por um motivo que o jogo chama The Dragon's Trap. Mas você não tem muito o que fazer quando ele solta esses raios. Só que assim que você atinge ele, você tem um tempo, como o Cezinha tá mostrando aí, você consegue atingir ele de novo antes dele soltar a animação. Então isso acelera um pouco a fight. Mas como ele falou, né? Como por não ser o personagem ideal aqui, ainda dá muito pouco dano. Você pode ver que ele tá com bumerangue ali, mal deu 1 de dano. Então a fight é bem lenta. Mas ele tá lidando muito bem aqui, já tá quase acabando. Adeus, amigo. Agora foi. Só pegar 3 mais um boss aí. E vambora. Agora sim eu tenho um anjinho de verdade. Só que aí agora o anjinho... Vamos voltar pro anjinho real oficial. Vamos voltar pro Nis, que é aqui que eu quero, velho. Vamos comprar mais uma poção e já era. Putz, você perdeu um bumerangue? Perdi. Bom, pra essa parte da run, bumerangue já não é tão essencial quanto no começo, né? Ele só ajuda. Mas... Aí agora eu preciso... Realmente... Só que assim, lembra que eu falei que a gente precisava da Magali? Lá naquela parte? Por quê? A Magali é o penúltimo e o anjinho é o último. Só que aí eu já abri o anjinho direto. E o jogo faz o quê? Entende que eu já tô com a Magali, olha que coisa. Olha. Ele fala, se você tem um anjinho, você tem a Magali. Então toma a Magali de presente aí, ó. Tá aí. Charotos programação, velho. É, velho. E pra quem acha que a... Pra quem lê muito Turma da Mônica, acha que a Magali só fica comendo. Rapaz, nesse jogo aqui, a Magali é um animal. Ela bate forte, eu diria. Ela bate... O dano que ela dá é muito, muito grande. Então, ter ela pra fight final vai ser muito relevante. Certo, eu venho aqui comprar uma chave, porque agora a gente vai pra última dungeon do jogo. Tá? Você lembra a quantidade de coração que a gente tinha no começo do jogo, né? Eu deveria ter ela agora.
pra ir pra última dungeon, tá? Então eu não tenho, lógico, né? Lógico. Aí agora pois eu preciso do sabre mágico pra transformar isso aqui em... Opa. Isso aqui em pedra. Não, e pra vocês verem a insanidade do pessoal que grinda o recorde dessa run, se eu não me engano, os recordes são, eles são feitos com um coração só, né, Cezinha? Com um coração só. Um coração só. Então, imagina tudo isso que Cezinha fez com um coração só. Esse é o recorde. Isso aqui é uma run de maratona, não é uma run de PB, nem nada, sabe? Então sim, a claro. Gente joga mais safe pra mostrar o jogo e tal. Só que, né... Na hora do PB é um coração. Oh, meu Deus, deixa eu subir, por favor. Obrigado, valeu aí. Muito gentil, senhor. Aí, volta. Valeu. Sem pegar poção. Não, é full YOLO. Não, é uma poção só. É, eu não lembro se tem alguma manipulação pra dropar poção, mas... Tem. Eles basicamente deixam uma manipulação pra bumerangue. Né? A mesma manipulação que dropa um bumerangue, dropa uma poção lá no final da praia também. Ah, é verdade. Tem um caranguejo. Tem razão. Agora eu lembrei. Uhum. Se você conseguir fazer a sessão toda sem dano, ele dropa mesmo. Exato. É, agora aqui, gente, é você dominar as transformações. Então, se você dominar as transformações com a espada, você tá frisaço aqui. Porque você nessa tem que área toda hora. É. A área final, né? É meio que previsível que vai cobrar que você use todas as transformações. Vocês viram ali que ele voou pela sessão com o anjinho, agora tem uma sessão de água pro Cebolinha, ele teve que passar por baixo da estátua ali com o Bidu. Soltando fogo aqui embaixo da água, né? Por que não? Fogo na água, né? Né. Olha, rapaz, que eu passei ali, só tomei uma shuriken. Tá de boa. Essa parte aqui, mano, Ah, você fala, nossa, você passa sem tomar dano aí? Não. Aí é, meu, sobreviva. Chega você até para o final. E olha, né? Tem como desviar de tudo? Não tem, impossível. Mas às vezes é mais rápido você tomar o dano do que ficar tentando pular e tomar dano do mesmo jeito. Sim, só aceita. E o dano te joga pra frente, então ajuda. Só vamos, sabe? É. Aí vocês podem ver agora... Toda a malemolência da marretada da Magali. É. Que quebra 3, 4 blocos de uma vez. É realmente muito OP. Que eu tenho que fazer um damage boost, que é meio chato. Aí, beleza. E anjinho. Boa. Agora é só ir voandinha. Aqui eu posso voar onde eu quiser. Só que na próxima parte eu tenho que voar meia altura ainda, porque tem os ninjas tacando shuriken embaixo e eles pulam por cima, então... Né? Uhum. E ó, e pra entrar na porta? Fala aí, Yuri. E aí, José? E aí? Deixa eu entrar aí, tio. Essa parte é legal. Ah, agora foi. Eu faço um desvio aqui, ó. Não, não era bem isso, mas valeu. Ainda tem uma, é o que importa. Tamo aí. Tem uma. E o último boss é o boss mais idiota do jogo. Então... É engraçado, né? Então... Vocês viram aí até agora como o Cezinha sofreu nos bosses, que tipo, cada pancada dava 3, 4 de dano. Então você imagina que o último boss vai ser igual, né? Então fique na guarda aí. Vocês vão ver o último boss. Aí fica a pergunta, fica o questionamento. É o boss ou é a Magali? O boss é que é meio merda ou a Magali que é boa pra caramba? É, acho que eu ficaria com a segunda opção, viu? É, então, né? Ó, Magali, pau de macarrão, escudo de cebola, de melancia. Pau de macarrão lendário, escudo de melancia, enfrentando o Capitão Feio aqui. Só na porrada. Agora é hora. Ó, toma uma. Ele toma quatro, ó. Duas. Ó, vê como tá dando pouco de dano, gente. Olha a energia dele lá em cima, ó. É. E vai preparando o time aí, quem tiver... É, o time, na verdade, é quando a cruz encosta no chão. Já era. Uhum. Ó, vai cair. Acabou. Uma cruz. E a cruz, quando a cruz encostar no chão, é o time. É isso aí. Acabou. GG, Cezinho. Boa run, velho. Foi boa, né? Uhum. Foi boa. Aí agora eles se livram da maldição aí, todos os personagens, e voltam a ser a Mônica. Né? Tá bom, né?
É, na verdade, como o jogo foi só uma reskin, né? Shoutouts aí pra quem fez. É porque a história original do jogo é que você tinha uma maldição e ficava virando os outros personagens que eram baseados em animais, né? Ou monstrinhos. E aí você volta como humano depois. É. Mas, né, pra fazer um shoutout a todos os personagens aí da Turma da Mônica, eles fizeram essa reskin pra ficar desse jeito. É, tempo final foi 37 minutos e 9 segundos. Ixi, dá uma passadinha. Foi a morte. Ah, tá de boa. Né? 2 minutinhos. Oh, véio, mas tá suave. 35 minutos de estimate é apertado. É apertado. É apertado. É. É apertado. O pessoal que quer seguir aí o César, né? Exclamação Runner. Vai te dar aí o link aí do César. E esse aqui vai ser meu último jogo também de hoje como comentarista. Então, exclamação C para comentarista. É, também tem o do Furlin, né? Então, não, Furlin... precisa não. Não precisa falar que esse canal tá inativo. Tem também o canal do Furlin aí. Isso aí. Então, valeu, gente. Eu agora troco de comentarista pra Runner porque me obrigaram a jogar o DuckTales. É, e eu termino essa run do Wonderboy aqui e volto com o Furlin, inclusive, sexta-feira, né, Furlin? Tamo de volta aí. Eita. No Zeldinha, Ocarina of Time aí. Então, nós vamos ficar junto não só meia horinha, nós vamos ficar aí umas 3 horas daí pra cima, juntos. Certo? Continuem com a maratona, doem pra Médicos Sem Fronteiras, é uma das organizações mais sérias que eu conheço. E é isso aí. Falou, gente. Até mais. Valeu! Valeu, gente. Continuem aí. Não conhece a Nuvem? Bem, prazer! Nós somos a maior loja de game digital do Brasil e da América Latina. Lá você encontra jogos e DLCs para PC e também pode comprar seus créditos de LoL, Blizzard, PlayStation e Xbox. Além disso, a gente tem várias formas de pagamento para facilitar sua diversão e jogatina. Sempre tem descontos especiais na Nuvem, então vai lá conferir! Vem! Eu cheguei pra ser a sua host agora, Verinha aqui com vocês, super animada. E é claro que eu não estou sozinha. Eu trouxe novamente uma maravilhosa aí que desceu das nuvens pra gente, praticamente. Ai, meu Deus, desculpa a piada ruim, Bel. Oi, gente. Tudo bem? Tudo bem, gente. A Bel, como eu falei, ela é representante da Nuvem. E ela tá aqui agora, porque ela vai ler as donates do DuckTales, que é um jogo oferecido pela Nuvem, né, de certa forma. Sim, é claro, DuckTales é um dos jogos que a gente tem no nosso catálogo. Então, se vocês ficarem inspirados aí pela run, decidirem jogar, é só correr lá na Nuvem. E a gente tá com outras campanhas também, no Recreio Gamer. E se você doar pra lá, a gente não tá dividindo as doações da galera entre a Nuvem e a Brat. A gente tá juntando tudo no final. Ainda tá separado, mas também não é pra ficar escolhendo qual que você vai doar. Os dois, no final, vai todo mundo pro Médicos Sem Fronteiras, todo mundo fazendo a nossa boa ação. E se você doar pela Nuvem, você ganha um cupom de desconto que você vai receber na sua biblioteca da Nuvem.
e você pode usar em qualquer jogo do catálogo, inclusive no DuckTales. E Bel, a gente teve vários jogos aqui que tem no catálogo da nuvem, né? Quais, além do DuckTales, a gente já viu até agora? Pro pessoal aí que não ficou sabendo. Você lembra? Até agora eu participei aqui com vocês do Cuphead. Teve o Monster Hunter World, que eu não participei, mas que também estava no catálogo da nuvem. Teve o Devil May Cry. E Devil May Cry 3, mas a gente tem vários outros Devil May Cry no nosso catálogo. E temos também mais um, mas a minha memória está me falhando, dos que já foram. Ainda temos alguns que virão. Então eu estarei com vocês aqui de novo no Dark Souls 2. É, e depois tem o outro Dark Souls também. Dark Souls 3 também temos. Que você não vai estar, a não ser que você queira, a propósito. E que também está lá na nuvem, né? Sim. E outro que tivemos que eu não participei foi o Bloodstained, Ritual of the Night. Ah, é verdade, Bloodstained também de vocês. Também está no nosso canal. Eu tava falando, eu queria comprar o DuckTales. Vale a pena, Monster Hunter. Gente, tá com umas promoções muito boas lá. E pra vocês verem essas promoções, é só mandar ponto de exclamação recreio, que vai aparecer aí pra vocês a forma que vocês podem comprar. E é claro, também ajudar e doar, né? Que aí a gente vai comprar os cupons. Sim, inclusive, falando em jogos que já rodaram aqui e que tem na nuvem, amanhã, 3 horas da tarde, vai estar com cupom, vai estar com promoção 39% no Cuphead. Amanhã é às 3 horas, né? 3 horas, só dura uma hora, são os nossos cupons, nossas promoções do A Hora do Recreio. Você só entra lá 3 horas da tarde, já tem até a lista. Quando você entra no link, você vai receber pelo exclamação recreio, você já vai conseguir ver essa lista. Amanhã é Cuphead, aí depois temos Overcooked 2, Yooka-Laylee e Ori and the Blind Forest. Só jogão, hein, gente? Um por dia. 15 às 16. É o que a gente tá chamando de speedrun de compra de jogo, gente. É só uma hora, tem que ser rápido, mas todos lá vale a pena. E lembrando que vocês também podem ver a lista desses jogos mandando ponto de exclamação nuvem, que aí vai aparecer esses jogos listados e o dia que eles vão estar lá na promoção. Então, ó, não tem desculpa pra perder, hein? Ai, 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 gente. Mas enquanto isso, chat, eu quero saber. O mexicano tá ali preparando o setup, já começa. Como é que tá a hype de vocês pro DuckTales? É o remaster, hein? DuckTales, Cara, não consigo falar o nome desse jogo sem pensar nisso. Eu falei pra um amigo que eu ia ser host durante DuckTales, ele me mandou um áudio cantando. Ai, meu Deus, que fofo. Eu adoro música em português. É uma pena que no jogo não tem em português a música. Mas é muito bom. Sim. Mas e aí, gente, vocês vão me contar como é que tá essa hype aí? Ou a hype tá só pela música, pelo que eu tô vendo aí no chat? Ó, tem uma pergunta. Se tiver doação durante a run, o mexicano corre mineirinho? Ó, não sei. É, não sei, tem que dar uma olhada, tem que ver se a gente convence, ver se dá pra colocar aí nos incentivos. Que lembrando, gente, não esqueçam de dar uma olhadinha lá nos incentivos, hein? Ponto de exclamação, incentivos. Vai aparecer aí os incentivos pra vocês, que vocês podem doar pra poder alterar o jogo, alterar a nossa agenda, talvez. Inclusive, eu queria fazer propaganda de um que a gente tá se aproximando, que é a Batalha de Rusbandos. Eu tô super ansiosa para esse incentivo, gente. Para quem não sabe, esse incentivo é para o Story of Seasons, que vai ser hoje à noite. E você pode escolher com quem, com qual personagem a gente vai jogar. Se vai ser com o Peach ou com o Yuto, que é o personagem novo que entrou lá. Então, gente, doem e escolham o Rusbando, porque os dois são... Rusbandos são sempre bons, né? Iguais waifus. Bel, você tem algum rusbando também? De algum jogo? Olha, eu vou te dizer que eu tive a minha mania de rusbando na minha época de anime. De jogo, eu não tive tanto, porque eu também fui muito da época dos Nintendos, dos não sei o que. Aí Nintendo tem menos, né? Ninguém tem o Mario como rusbando. Mas os jogos que eu jogo normalmente não são muito jogo de rusbando, mas anime eu tinha vários.
Olha só, GSTV fazendo uma raid. Muito bem-vindo, galera. Muito obrigada, GSTV. GSTV que também está sempre aqui com a gente, também, sempre ajudando aí. Valeu mesmo e, novamente, muito bem-vindos à Brat, galera. Que é uma maratona de speedruns que estamos fazendo aqui desde o dia 12, vamos até dia 18, direto. Que é sempre bom lembrar, sim, a gente não desliga, a gente fica direto todo esse tempo para a gente conseguir todas as doações possíveis. Lembrando, galera, se vocês mandarem donates agora, a gente vai ler para vocês com o maior carinho. No caso, a Bel vai ler para vocês durante o jogo, gente. Aproveitem essa vozinha de anjo que ela tem para poder lerem donates. Manda mensagem aqui para a gente. Eu adoro as mensagens de donate de vocês, de verdade, gente. Isso é o que faz a minha vida ter sentido aqui. Então manda mensagem aí pra mim nos donates, porque eu vou ficar muito feliz e a Bel também, né, Bel? Com certeza. Sempre donates pra boa causa dos Médicos Sem Fronteiras, cada vez mais importante, não é mesmo? Principalmente nessa época, né, já que estamos numa situação bem complicada aí. Mas, gente, já o jogo começa, hein? Só estão esperando o setup ficar pronto. Obrigado.